parede. Bora, bota a perna pra fora aí. Vai escorrer na perna. Bora, bota a perna pra fora aí. Bota a perna pra fora. Oi? Bota a perna pra fora aí, levanta e olha. Bota a perna pra fora aí. Bora, irmão, bota a perna pra fora aí. Bota a perna pra fora aí. Quê? Bota a perna, então bota. Bota, levanta. Pô, mas não é isso não, pô. Tá escondendo a perna aí pra arrumar dinheiro, pô. Não tem não, pô. Legal. Bota a perna pra fora. É ordem dada. Vambora. Bora. Tá querendo enganar quem, amigo? Tá querendo enganar quem? Tá querendo enganar o cidadão, maluco? Tira, papinho. Vai dando aqui. Tira. Tira, tira tudo aí, compadre. Que você sai de fuzil. Tem que ir pra Glock. Vai tirar tudo aí, meu amigo. Guarda municipal fazendo milagre. Aleijado andar. Isso aí, né? Tirou bem. É isso aí, maluco. É isso aí. Tudo, jornal? Não tem nada.